já ganhando, e ganhando de 5 a 0 é melhor ainda, então a gente está muito feliz. Llegaste a jugar el Mundial, ahora ¿cuáles son las expectativas ahora en esta nueva Copa Libertadores en territorio colombiano? Bom, acho que o nosso foco agora é aqui na Libertadores, né, buscar o bicampeonato. A gente sabe que a gente é o atual campeão, então todo mundo vai querer vencer da gente. Então a gente se preparar a cada jogo e ter os pés no chão para que a cada partida seja como uma final. E o ano passado fuiste uma das goleadoras da Libertadores. Este ano também busca ser goleador? Sim, eu busco ajudar o time. Como hoje, fiz um gol, mas dei duas assistências. O importante é o Palmeiras ganhar e a gente sair com a vitória. Para pensar no seguinte rival? Sim, agora é descansar um pouquinho, tentar assistir um pouquinho do jogo ali e já pensar no nosso próximo adversário. Quer dizer, de Barcelona? Bom, foi um começo de jogo muito difícil, né? Que a gente teve que ter paciência para construir os gols, mas acho que a gente também foi inteligente, achamos os espaços ali e conseguimos ser felizes.